mais um dia da construção do nosso sonho de sermos autossuficientes na montanha. Mas antes de termos autossuficiência em alimentos, a gente precisa ter uma casa acabada, né, galera? Então, se tá chegando agora no canal e não é inscrito ainda, se inscreve. Clica no botãozinho vermelho aqui embaixo e ativa o sininho pra receber as notificações, porque hoje eu e o Luan vamos dar um pega aqui na nossa cabana e tentar terminar a varanda do lado de cá, pelo menos a parte de fora, toda estrutural. Olha só, já temos os vidros ali e eu vou contar pra vocês agora um segredo de como conseguir vidros muito baratos. Então fica no vídeo, já deixa o joinha e bora lá trabalhar que o Luan tá lá com a motosserra ligada já, porque nós temos que cortar esses caibrinhos aqui. Valeu! E aí, olha só, eu vou explicar pra vocês agora o truque mágico do vidro barato. Olha só, galera. Vocês viram que a gente colocou aqui o vidro e agora eu vou mostrar pra vocês por que que esse estilo aqui que a gente tá fazendo é um pouquinho diferente e se torna bem mais barato. Ó, tá vendo? A gente tem 3 folhas de vidro aqui, ó. Dá bom dia aí, Luanzinho. Bom dia, rapaziada. Ó, e olha só, esse vidro aqui, não sei se vai dar pra ver bem aqui, ó, ele tá dessa altura aqui, tá vendo? Esse outro vidro aqui, ó, já tá um pouquinho mais alto, tá vendo? E lá, ó, ele já é um pouquinho mais baixo. Então o que que acontece? A gente comprou vidro de erro, galera. Vidro de erro lá da fábrica, quando eles vão fazer os vidros temperados. Você vai fazer acabar o vidro tudo. Vai fazer acabar o vidro tudo. Não vai ter mais vidro de erro na cidade, homem. A galera só vai chegar na vidraçaria querendo vidro de erro. Deixa que ligar pro Pepeto e falar, né? Ô, Pepeto, meu desconto. Olha só, aí o que acontece, eu, galera? Eu sou um que eu não sabia disso aí. Olha só. É, mas... Tu não sabia, mano? É, então. Não. O vidro trabalho de erro... com obra 12 anos e... Nunca tinha visto. Nunca ouvi falar nisso. Olha só, então deixa eu explicar, galera. O vidro de erro é o seguinte. Lá na fábrica, quando eles vão cortar o vidro e temperar, às vezes acontece algum tipo de problema. Ou ele fica um pouquinho maior, um pouquinho menor, ou eles fazem uma furação no lugar errado. Ou acontece alguma coisa que o vidro tem que ser descartado. Só que um vidro como esse temperado é super caro. E a gente aqui pagou R$70 o metro quadrado desse vidro de erro. Então o que que a gente tem que fazer? A gente tem que tentar aproveitar ele da melhor forma possível. Se fosse pra gente mandar fazer um vidro, obviamente que a gente faria ele até aqui em cima. E ele não teria essas diferenças, seria muito mais fácil de estar colocando. Aí o que que a gente fez agora? A gente colocou isso aqui e a gente vai vir com uma ripa aqui por cima pra prender o vidro no lugar. Daí essa diferença, ela vai desaparecer. Porque esse pau que tá aqui, ó, ele tá retinho, entendeu? Então, quer dizer, o vidro se torna bem mais barato. A gente pagou aproximadamente 1/3, depende da região, até 1/4 do valor de um vidro desse. Então, quer dizer... Depois vocês vão ver que todo vidro que a gente vai colocar aqui é de reaproveitamento. A gente, ele é novo. Ele tá novinho. A única diferença é que ele foi errado na fábrica, que vendeu pra uma vidraçaria. Então se você chegar na vidraçaria da sua região e provavelmente perguntar assim, ah, vocês têm vidro de erro? Talvez vai ter, talvez não. Depende muito, sei lá, da região. Mas sempre tem. Ou de repente, de vez em quando, o pessoal compra lotes de vidro de erro. Então é bom ficar esperto que acaba sendo um vidro novo, só que você vai ter que adaptar. Por exemplo, vocês vão ver numa outra janela lá atrás que eu comprei um vidro já fumê do tamanho...
que é um vidro menorzinho, pequenininho, assim, que eu quero colocar na janela. Então aquele ali eu vou ter que fazer de novo o esquadro da janela de acordo com aquele tamanho. É a mesma coisa esse vidro que vocês viram a gente fazer da cabana aqui, ó. Esse aqui é um vidro de assadeira de frango, que a gente colocou aqui, ó. Então a gente pegou o tamanho dele e fez ele de acordo com o que a gente já tinha o tamanho do vidro. Então, antes de começar a cabana, a gente sabia, já sabia o tamanho da janela. Então, se ligaram, galera? Fica aí uma dica pra economizar bastante grana. Ó, aqui, galera, ó. A gente colocou aqui por cima, ó. A gente colocou o selante pra colar isso aqui também, ó. Ó, botamos pinguinho aqui e passamos tudo por cima aqui, ó. Beleza? Então agora nós vamos botar o vidro aqui. Tá praticamente completo, colocado, ó, colocadinho aqui por baixo. O carro do Rocha tá ali, ó, galera. O Rocha já chegou porque ele vai fazer um negócio pra nós aqui na montanha, tá fazendo pros vizinhos aqui também. Mas olha aqui, ó, colocamos aqui, só falta essa parte de cima aqui agora que a gente vai ter que recortar, mas vai ficar pra outro dia. Nós vamos começar a fazer outra coisa agora, ó. Aqui, ó, ó como é que ficou o vidro todo colocado, tá vendo? Ele tá, foi colocado de chapa aqui em cima, ó. Olha aqui, ó, vocês estão vendo? Então ele tá ali dentro, ó, então aquela diferença sumiu, ó. Não dá mais pra ver agora aquela diferença que tinha aqui. Entenderam? Olha só, deixa eu mostrar lá pelo outro lado pra vocês. Se liga, olha aqui, ó. Aí ali agora começa a parede, né? Vocês estão vendo ali. Aqui, ó. Foi colocado, a gente colocou. Coloquei bastante daquela... aquele selante da Tight Bond ali, o MP. Por trás dessa meia cana eu coloquei aqui por trás tudo que é pra água não entrar por ali, ó. Ó, vedei aqui também, ó. E isso aqui depois dá pra pintar, tá, galera? Ele vai ficar da cor que a gente pintar aqui por fora. E aqui no meio do vidro, ó. Oh, caramba, tropecei aqui. Ó, aqui no meio do vidro eu também passei o selante, ó. Quer ver? Ô, Luzinha, alcança o selante pra nós ali. Olha aqui, ó. Aqui também, ó. Passei tudo aqui no meio. E aqui também. Depois aqui vai um outro acabamentinho, ó. Esse aqui que nós usamos, ó. Selante Ultimate MP da Tight Bond. Esse aqui é maneiro. E aí, ó. Bora, agora nós vamos fazer uma coisa bem massa. Olha, galera, chegou pra nós aqui da Starrett uma super... Olha aqui, olha só. É uma serra de serra sabre. Tá vendo? Essa aqui, ela corta metal, madeira, PVC, corta um monte de coisa. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar essa máquina aqui, pá. Nós vamos colocar essa serra... serra sabre. Nós vamos colocar a lâmina pra serrar, porque é o seguinte, se liga. Ó, aqui onde tá essa mão francesa aqui, galera, ó, a gente vai botar uma porta aqui, ó. Por quê? A gente vai ter que arrancar essa mão francesa. Porque aqui tem a porta do banheiro e eu não quero fazer só outra porta na frente da porta do banheiro. Eu vou fazer ela aqui, ó. Só que é o seguinte, olha o tamanho do prego que tem aqui, ó. Tem um prego gigantão aqui. Tem mais pregos pequenos aqui em volta. Ali também a gente tem um prego gigantão. Poderia bater nisso aqui pra tirar. Só que se eu fizer isso aqui, eu tenho medo, de repente, de que essa outra madeira aqui possa estragar, tá? Porque ela tá solta, ela tá pregada lá dentro. Tá toda fechada com massa aqui. Então o que nós vamos fazer? Nós vamos serrar aqui, ó. Com a serra sabre. E aí vocês vão se ligar aí na potência. Vamos ver se essa lâmina vai cortar esse pregão aqui, ó. Que top! Oh. Olha que louco! Que máquina, velho! Hã? Não, é a serra, cara!
Ah, é a serra. Claro, porque a serra é que é pra cortar aço tudo. Ela corta aço, PVC, olha aí, ó. Ô, Ju, eu vou passar o café, tá? Que é quase 4. Pode ir? Ô, imagina! Ai, bicho, se liga, galera, tá queimando a lâmina. Mas cortou. Olha o tamanho do pregão que cortou, galera. É enorme, né? Tu já tinha visto isso, Luanzinho? Não, não tinha visto. Ah, o Luanzinho aprendeu mais uma comigo agora. Mais né? uma coisa. O Luanzinho vai ensinando eu vou ensinando o Luanzinho, né? Tá preocupado, filho? Sim. Não, mas é porque aqui vai ter uma porta. O que vocês estão fazendo na nossa casa? Ó, visto como ferro é. Aí, ó. Ó. Olha aqui. Se liga o tamanho do pregão. Ó, o prego que ela cortou. Nem fez força, cara. Nem fez força. Não, e galera, se liga só a perfeição do corte. O Luanzinho estava olhando aqui, ó. Olha só. Olha só. Retinho, cara. Retinho, retinho, retinho. Olha só. Não comeu nem para um lado, nem para o outro. Olha o tamanho da tora que ela tirou aqui, ó. Não, eu vou te falar, cara. Essa daqui, se eu não me engano, é a de 9 polegadas, tá? É, olha aqui, ó. Aqui, ó. 9 polegadas. Tem a de 12 polegadas, que é maior ainda. Eu vou mostrar para vocês, peraí. Ó, essa aqui é a que a gente estava usando, ó. Tem essa aqui, galera. Olha só. 12 polegadas. Olha o tamanhão. A dentição dessa daqui, ó, e olha a dentição dessa aqui. Essa aqui tem um dente mais fino ainda. Ela vai cortar com mais um acabamento melhor ainda. E essa aqui também é de 9 polegadas, ó. 305 milímetros, 228 milímetros. Não, e sem falar que tem outras serras aqui que vieram pra gente, né, galera? Pra gente testar e mostrar pra vocês. Mas olha só. Ah, tem mais serras aqui, ó. Mas, ó, curtiram? Já deixa o joinha no vídeo, galera. Starrett, olha só. Isso aqui sim, cara. Coisa top de linha. Curti muito. Olha aí, galera, ó. Terminamos não, né? Na verdade a gente não terminou nada. Os cachorros lá batizaram lá. Que mijaram lá, né? Olha lá os cachorrinhos mijaram ali, ó. Tá chovendo, ó. Tá molhando um pouquinho aqui. Mas olha aí, galera. Olha o nosso vidrão como é que ficou. Acho que se vocês gostaram, tem que dar um joinha nessa dica do vidro de erro. Olha só. Aqui, ó. Tá chovendo, ó. Chovendo na montanha. E, ó. Estamos aqui, ó. E essa parede ali, ó, a gente errou ela. Ela tá torta, tá vendo? Ela tá fora do prumo que a gente levou pelo chão e pelo alto, mas a gente esqueceu que o palco ali, isso é uma desgraça pra trabalhar. Ele é todo torto, né? Então lá ele ficou mais grosso e a parede acompanhou o palco ali. Então nós vamos ter que cortar ali e jogar ela mais pra lá. Nós vamos ter que arrumar. E a Daya tá lembrando aqui que teve gente que perguntou sobre o assoalho, mas o assoalho, galera, ele é pintado depois, tá? E olha aqui, ó. O que que a gente fez hoje? A gente aproveitou e fez o lado de cá, o vídeo de ontem que vocês viram ali a gente fazendo foi ontem, na verdade, né? O começo desse vídeo foi ontem, a partir de... entenderam, né? Aí, ó, a gente aproveitou e fez o lado de cá, pegamos aqui, ó, pra fazer. Esse aqui foi exatamente igual ao outro lá. Então, se vocês querem todas as dicas de como que a gente fez esse assoalho aqui, tem que assistir os últimos vídeos aí, quando a gente mostra fazendo o assoalho do lado de lá, que é basicamente a mesma coisa. Mas olha aqui, ó, na varanda aqui, ficou do lado de cá, ó, mais uma varandinha, galera. Então, aqui vai ser algumas outras coisas que a gente tá com vontade de fazer. A porta do outro lado da casa tá aqui, ó. Isso aqui a gente quase nunca usa ela, justamente porque não tinha, do lado de cá ainda não tinha nada, né? E ó, ficou maneiro, ó. Então aqui vai ter uma porta, ó. Eu já tirei até a mão francesa, que nem do outro lado lá, cerrei com ela aqui, ó. Aqui vai ter uma porta que vai dar acesso aqui direto pra dentro da lavanderia ali, pra acesso à oficina também. Maneiro, né, galera? Se você tem alguma dúvida, pode deixar aí nos comentários que a gente vai ter o maior prazer de responder. Vocês viram a gente aí
trazendo algumas técnicas, algumas coisas diferentes, uso de cola, uso da serra sabre, uso de várias coisas aí, maneiras que é legal sim a gente compartilhar, porque são dicas simples e que, olha, e que podem fazer a diferença aí pra quem tá querendo fazer com as próprias mãos, galera. Eu vou lembrar vocês que eu não sabia nada disso aqui, eu tô fazendo tudo, tô aprendendo e tô praticamente um ano e meio trabalhando aí com carpintaria. Tem muita gente que entra no canal e acha que não já sabia mexer, alguma coisa assim. Sabia nada. Foi fazendo mesmo. E um spoiler, agora a gente vai pra onde, amor? Paredes do quartos, dos quartos lá de cima da casa. É isso aí, então, se não se inscreveu até agora, nesse exato momento tem que se inscrever. Compartilha esse vídeo que isso é super importante, aqui embaixo tem uma flechinha pro lado, assim, clica nela, manda nos seus grupos do WhatsApp, compartilha no Facebook, fala assim, olha só galera, esses caras aqui estão morando na montanha, essa família e tal. Então é isso aí, beleza? O importante é a jornada. Como toda salada e até... Que desanimado, vida. Viu, tá. Deu uma preguiça agora depois do almoço. É, né? Dá uma preguicinha, né? Que a Day tá com a gestante, então... Beleza, valeu, fui! Olha a cachorrada, galera. Olha aqui. É daí, Elvis. Olha lá. Raul, Alfa, Ituporanga, Chico, Elvis e Jamile.